DJ Boy. Bob vem cantando. Ô mano, papo sério, o seu freio lembra muito da Porsche. Lembra? Pô, freio? É mesmo. Não, não, não mesmo, mas. Pastilha é brilho. A pinça é de Hilux. Eu troquei, porque era original. Ela era pequenininha, da pinça de Hilux. E botei era o Kiko também. E tá com delay. Aí a gente foi embora. Ele chega lá, cadê o Fusca?
foi despachado ali na Bauru. Tem, porque o dono do MTs ali tá ali junto. Acabei de ver.
Ninguém viu nada, ninguém viu nada. Olha, vou tirar um pega? Que pena que a gente não pega. Será que você tá aqui embaixo? Que eu tô com medo. Eu tava fazendo... Ele tá ali, ele tá... Ah, não, ele tá ali, ó. CT. Falei, cara. Só tá dando um rolezinho, só. Tá. É como se isso aqui fosse um palio e a gente tá andando de boa. Tá invisível. Tá invisível. Desliga o freio motor. Vamos trabalhar e parar de desliga o difusor.